que é pessoal, sejam bem-vindos ao Caracazare! Cantando, cantando, cantando! Hoje é um crossover, segundo crossover. E hoje estamos aqui com o Neludo do canal 3 Reticências da IPA. Pessoal, sejam todos bem-vindos, valeu, toda a cena. Sabes que meu canal tem dificuldade. Fala um pouco do teu job. Se vocês forem perceber, até o meu canal tem dificuldade de cumprimentar pessoas. Fala, mãe, bom dia! Então é só seguir o canal 3 Reticências e lá tem vídeos. Yeah, comédia, canal que adoro, é o same. Tipo, mesma banda, toda a cena. Mas o nome surgiu de onde? Então, pessoal, hoje vamos falar de coisas que os músicos fazem no gerido, nós fazemos, né? Mas não compramos álbuns dele, não vamos mostrar dele. Nós somos crentes dele, não estava aqui. Uma das cenas que tipo, eu não gravo mais de cantores, é tipo. Estou a lançar essa minha música. Daqui a 3 meses vou lançar um vídeo. Até o final do ano prometo ter pelo menos 5 vídeos. Álbum está a caminho. Tá a mas caminho. Tem um beat só. Então passa uns 3 meses caminho. Quando vai para lá dizer: ei, vai chegar aqui. Vai chegar no aprendedor e vai fazer o quê? Nova música. Não, vim fazer promoção daquela música ali que cantei há 3 meses. Ah, é uma cena que eu também percebo, tipo nos cantores. É tipo, quando perguntam, desde quando começaram a cantar? Eu só vou te falar de 12 anos. 12 anos. Mamãe Melancia. As músicas dela não são músicas. Cá entre nós, eu tenho um próprio. As músicas dela não são uma grande coisa, para quem vai me dizer que canta já há 12 anos mesmo. Vocês consideram começar a cantar desde? Começam a cantar no banheiro, eu acho que essa não é a todo mundo canta no banheiro. Mesmo eu estou aqui, estou armado. Temos que fazer o quê? Tem fama show, podemos criar fama show. Para esses gajos aí que gramam de analgeridade. Né? E também outra cena que eu não gramo, tipo, por exemplo, eu tenho alguns amigos cantores, né? O gajo tem uma maneira de fazer spam. Tá vendo? O cara vai te fazer spam de uma música, mano. O gajo né? Te manda texto, te manda teaser do vídeo, te manda tudo, um gajo, mano. Estamos no mesmo grupo no WhatsApp, ele ainda vem para o meu PPT, manda no grupo do WhatsApp, depois vem para o meu PPT, manda de novo. Vou mandar SMS. Você diz que não grama da cena. Ah, esse gajo, meu. É para esses gajos que não grama de igreja, só escreve top. Eu acho um gajo quando te manda essa cena, devia perguntar ele. Te dizer, eu top de escutar meu beat se, e me ajudar, né? A partilhar. Ver o que não está bom para eu melhorar. Sugestões. Não, você dizer, eu. Essa parte aqui, deve não sei o que, de repente, já é invejoso esse gajo, não quero probatir. Não quero probatir, esse gajo vai render quando eu passar para os States, quando eu passar para o não sei o que é. Vai me sentir o gajo, não sei o que é. Não tem de cumprimentar, né? Deixa lá, cara. Eu vou andar assim, ele assim, eu vou olhar para o céu. Olhar para o céu, para lá, tio. Para lá. O céu, ali, depois tem um avião, ali. O cantor tá aquela cena ali de o gajo quer se fazer de fudido. O gajo vai cantar o beat na TV, né? O gajo não, quer cantar sempre back. Chega ali, chega. Parece o Rupia. E bom, o aprendedor é aquele que pode ser o pior cantor dali, né? Mas eu gosto. Dá lá o contacto. Tem um beat. Tem um beat, mas já dá contato para shows. Não sei o que ele vai. Acho que vai cantar beat dele, vai cantar beat do show, do João vai cantar beat dele em prestações. O gajo tem uma série de mandar charal. Manda ela charal aqui. Minha mãe, meu pai. A todos que me apoiaram. Manito, João. Abraço para Maria. É dama dobrada. Depois o aprendedor. Essa série é a sua, todos gramaram no meu beat. É só entrar no Google escrever. Qual é o meu nome mesmo? Essa série. Já tá bangado, cara. Título, canal que adoro. Estão lá todas as minhas músicas. Uma música. Então, não tem só uma música. Tem blocos a navegar ali no além. Mas não, tipo, mesmo falando nessa cena de contactos. Mas eu já percebi, tipo, sempre vai naquela cena, tipo, é só para shows, man. Yo, se você dá teu contacto, é porque é só para shows. Ou uma sala aqui. Ou vai para striptease. Vamos lá. Músicos têm aquela cena de reclamar. Depois os gajos foram para ver os músicos de sucesso, não tem muita cena de reclamar. Podem falar uma outra coisa, tipo algo de errado que está na nossa música. Eu digo, todo mundo tem crise, mano. Mas, tá vendo, os gajos estão a rochar mais. São gajos que, eu canta lá, não. A música não está andando, você não compra nosso CD. CD nasceu em 2003. Tem estúdios que trabalham da voz. Ganda Marana Zina. Tinha um colega, chaval.
Zacarias, mas é que o cara era Maniga Zeg. Escrevia Maniga, Maniga, Maniga Zeg. Zeg na Zeta. Tinha uma, tinha Zeta aí atrás. Não queremos oferecer. Quem, quem ia levar? Foi pro Alta Atenção. Chegou no Alta Atenção. Você essa foto aí, tem aquela viagem do gajo. Perguntaram, gajo, ei, como é que você tá virando uniformizado? Gazetaste. Ei. Ele, nada. Eu. Bem, bem. É porque não tinha o último tempo. Eu vim logo pra aqui. Tá nice. Primeiro, vamos tratar de cena aí de school. Tá vendo? Depois, vamos entrar pra música. Senhor, tô lá bater malta. 12 vezes 9. Ele, não, aqui nós não viemos fazer malta. O gajo disse, aqui, eu acho que aqui nós viemos cantar, não tratar de cena aí de música. De música, de escola. De escola, é. Malta, tô lá perguntar, malta, onde é que fica a Praça da Independência? Ele, Praça de Independência, quando vais para o aeroporto, minhas campanhas beats do gajo, uma rima onde diz: ya, eu e tu, baby, nós dois juntinhos. Eu tô lá, mano. Porque nós chegamos e começamos a rachar o gajo, e assim, e ele fala: não, nós temos história, tipo aí. Zé, que você é o gajo aqui na sala de matar um par de rimas interpoladas. Intercaladas. Não, mas então. É. Zex, bate lá aquela tua rima. Tô rima ali. Tô ali pra estar ouvindo. Tô em barra aí, ele disse, cantou mesmo essa cena mesmo. Não, bate lá aquela fugida. Ele ficou emocionado, bati. Ele vive nos dois bem, a juntinho. Escola parou pelo. Repete logo. Ai, foi, vocês são aqueles. Dá lá, dá pra gente. Quando você é uma nega Zex, nós somos teus braços. Manda lá o drop. Baby, nós dois bem a juntinho. Não, Joe, não toca, não. Futuro de tu, futuro de tu. De tri. É de tri. Eu tenho um gajo que me chama de tri, não. Ah, vamos mandar embora, você. Tá bom, espera, vamos fazer uma cena. Mandar embora, você. Não tô gramado. Olha lá, olha. Não tô gramado. Não tô gramado. Não tô gramado, mano. Ai, de tri. Olha. Eu conheço esse gajo, não. Mas de tri. Faz o R&B também. Canta malta afro. Pra não perguntar no gajo, se inspirou no quê? No nome? Tipo, se inspirou no quê? Não sei. Até dá medo, né? Você vai dormir. Aí eu fiquei aterrorizado. Aí me esperando que isso aí. Como eu vou ter violada. Vai, né? Vai ficar no chuveiro. No chuveiro full time, mano. Mas isso aí. É de mil coisas. Aqui é moto, não sei, né? Essa aí daí, essa cena aqui é moto. Não cola isso aí. Aqui. É de 1.200.000 saindo bola geral. Depois censuram, tipo, mostram cara, censuram voz. Censuram no balanço geral, depois no telejornal, mandaram originais. Eu já vi tipo um canal brasileiro, né? Tipo, seja bem visto o telejornal do dia, eram as 22 horas, mano. Eu desliguei e vi fui ferrado, mano. É só no datar, você acorda, não sabe que horas são. Que horas são, vai dizer, seja bem visto o jornal da noite. Você olha pra janela e... É na luz, mano. Vai dormir, mano. Você verá de tarde acordar, tipo, e mano, já amanheceu. A trazer primeiro tempo. É isso, é isso, já tá botou ar, já tá engomado. Tipo, a emoção tem uma vibe de fazer, tipo, hit. DJ da Moscata, Matheus. Yeah. Depois, mas tem uma cena. Um gajo faz um beating, por exemplo, gajo. Tá nice. Tá nice. É. Tá nice. Próximo beat. Ih, tá bom. Tá bom. Tá bom. Próximo beat. É, Joe, álbum dele. Sílabas. É o nome do álbum dele. Sílabas. É Joe, você. Yeah, de inovar nessa nova música. Como toca lá, toca lá. E tá nice, tá bom. Ele tu não tens bradas, tipo cantores, assim. Bradas cantores? Eu trabalho com vídeo. Ah, faz. Faz vídeo aqui. É, mas como é que é como você tá filmando gajos jovens, pá? Opino nas músicas. Essa música aqui, já vai lá ter um produtor, ver a cena. Ver a cena. Não dá pra filmar isso aqui. Mas você vai filmar. Mas essa parte é muito boa, compitas. Tu costumas opinar. Quando a música é off, ou gravas, ou opinas, sabe? E a músicos também, músicos gerais também tem uma vibe de. O beat dele é off, mas ele quer pra você escutar até uma saga. Não, calma, calma. Engana, tchula. Apanha lá. Essa parte não entra. Já chegou. Joe. É aqui, pá. Vai. Ah! Vai. Ah! Tá a acender. Ok. Yeah.
É nice, é nice. Que tal? Já começa a ter um certo ego. Só para te ver umas duas vezes. Te cumprimento. Eu acho que dá-se meu beat. Eu tenho beat, você não tem beat. Você não é famoso. Não fala assim comigo, mano. Já me deram dois beijinhos com o Nair. Com o Nair, viste? Crescemos juntos aquele. Fazer duas vezes, mano. Depois, a primeira vez que ele foi pra cantar aquele beat de cocô dele, a segunda vez foi pra falar de um evento que ele nem vai. Da cena pessoal, pá. O segundo crossover chat já tá aqui, pá. Me sigam nas redes sociais, deixa o like. Coloquem qual é a parte que vocês mais gostaram, se foi do Nelio, do Radesh, a minha. E, mas também não sei o que é pra tu. Pessoal, é só seguir 3 recensos. 3 recensos no YouTube. Vídeos, tem lá. Eu tenho preguiça de falar pelo meu canal, velho. Vou falar pra ele. Onde encontrar na descrição do vídeo. Melhor até. Eu só entro no canal de 3 recensos. Um canal maligno nice, pá. Então, cena pessoal, pá. Até...